estou de volta para a gravação do passo 3 de 100 da série Tony Robbins, 100 passos para uma vida extraordinária. E o passo 3, que é a dica 4 prevista na página 14 do livro Passos de Gigante, é o seguinte. Olha o que o Tony Robbins diz e depois eu vou contar uma história sobre mim. Se liga, olha só que interessante. Cada um de nós é dotado de recursos inatos. Peraí, antes de eu continuar essa leitura, se você vai comigo até o final, custe o que custar, eu quero que, como forma de você demonstrar para o universo que você não vai parar, eu quero que você aperte o botão do curtir agora e quero que você venha embaixo desse vídeo e diga, eu vou até o final. Ou então você vai colocar aqui uma decisão que você toma hoje após assistir esse vídeo. Olha só, cada um de nós é dotado de recursos inatos que nos permitem alcançar tudo o que já sonhamos. E mais ainda, as comportas podem ser abertas por meio de uma decisão, trazendo-nos alegria ou tristeza, prosperidade ou pobreza, companheirismo ou solidão, vida longa ou morte breve. Eu o desafio, Tony Robbins faz esse desafio e eu lanço para você. Eu o desafio a tomar hoje mesmo uma decisão que possa mudar ou melhorar imediatamente a qualidade de sua vida. Faça alguma coisa que vem adiando, aprenda alguma habilidade nova, trate as pessoas com mais respeito e compaixão, ligue para alguém que não vê há anos, saiba que todas as decisões têm consequências, mesmo não tomando decisão alguma é um tipo de decisão. Ei, que tipo, que decisões você tomou ou deixou de tomar no passado e que influenciam fortemente sua vida atual? Deixa eu compartilhar uma coisa. Ó, olha essa pergunta. Que decisões você tomou ou deixou de tomar no passado e que influenciou fortemente sua vida atual? Fala pra mim. Compartilha comigo. Escreve aqui embaixo qual a decisão que você vai tomar hoje. Quer ver uma coisa bem interessante? Teve uma situação onde eu quase morri. Ou pelo menos eu achei que estava morrendo. Eu tive uma baita de uma crise de ansiedade. E aí, sabe, aquela palpitação no peito, aquela respiração ofegante. Eu falei, cara, hoje eu morro. Que louco. Querido, quando eu percebi que eu não morri, diante daquela situação, eu falei, cara, eu não quero que a minha vida passe em branco. Eu tenho que deixar a minha marca. Eu já tinha deixado de lado alguns planos, alguns sonhos que eu tinha no passado por uma zona de conforto. E aí, que muitas vezes representa, na verdade, um desconforto. Sabe o que aconteceu? Naquele dia, eu decidi que eu seria dono de cartório. Naquele dia, eu decidi que eu iria passar num concurso. E hoje, eu sou registrador de imóveis, de títulos, documentos, de pessoas jurídicas, de pessoas naturais, tabelião de notas, tabelião de protesto, exerço todas as funções previstas na Lei 6.015 e na Lei 8.935 por causa de uma decisão. Ei, você está a uma decisão de mudar a sua vida. Escuta essa. Você que está me assistindo está a uma decisão de mudar a sua vida. Agora, se você está comprometido com a sua mudança, de mudar a sua vida financeira, como um dia eu decidi que ia mudar a minha e faturar muito mais. Se você está comprometido a mudar o seu relacionamento, se você está comprometido a mudar a sua relação com as pessoas que estão ao seu redor, se você está comprometido a mudar tudo na sua vida, escreve aqui embaixo, aperta o botão do curtir, você precisa manifestar, não pensa aqui que eu estou mendigando curtida não, eu quero é que você manifeste de alguma forma para o mundo, que você lance a intenção nesse universo, que você agora é foda, que você decidiu e que você não para por nada nessa vida. Ei, se liga no movimento, beijo no coração, tamo junto e você é muito mais do que imagina.